Wallace, deixa eu te fazer uma pergunta. Eu acho que todo cliente quer saber, né? O porquê que a geladeira fica fazendo barulho à noite. Cara, então, vamos lá. Deixa eu explicar a vocês aqui, fazer um vídeo para explicar a vocês melhor. Por que alguns clientes ficam ligando e me perguntando o porquê do barulho. De madrugada, então, piorou, né? Muito barulho que faz mesmo. O pessoal acha que tem gente assaltando na cozinha, fantasma na cozinha, é o pior. É a pior coisa que eles falam pra mim, né? Eles me ligam às vezes, cliente, muito mais mulher, né? Me liga às vezes, pô, parece que minha cozinha tem até fantasma assaltando a geladeira de madrugada, cara. Nada disso não, galera, nada disso não. Vou explicar pra vocês porque a geladeira faz esse barulho de madrugada. Faz uns barulhos assim, uns estralos